Cecina. Boa noite, tanto a mais uma ficou aqui para falar comigo e por receber o compound. Foi o apoio de todas as pessoas que tiveram hoje, foi fundamental. Foi uma força extra, houve momentos em que estava mesmo muito cansado. E todas as pessoas que me davam a apoiar estavam a puxar para cima e de certa forma puxaram para cima e foi uma força extra. Sente que este jogo pode servir como uma banca para o que vem para o resto da temporada? Sinto que este jogo está a ser ótimo para mim. Estou a jogar no bom nível, sem dúvida.